Olá, boa tarde. Você que acompanha o Balanço Geral nesta sexta-feira, feriado, dia de Tiradentes, mas com programação especial aqui no município. E hoje está acontecendo o segundo Rock Motors Sorriso. E a gente vai falar aqui com o Juliano Petec, ele que é o organizador desse evento, que já começou aí a todo vapor com algumas exposições. E a gente vai falar com ele sobre a programação, começou cedinho, mas vai até que horas? Esse evento é gratuito, paga alguma coisa? Explica pra gente, Juliano. Bom dia, muito obrigado aí pela oportunidade de a gente poder convidar a população de Sorriso. Estamos dando início ao nosso evento, dentro de alguns minutos a bênção dos motociclistas e a abertura oficial. Logo em seguida, um pop rock com o Gabriel Pelizzari. Após isso, teremos a palestra com Marcelo Careca e andamento com almoço, feijoada, mais rock and roll ao vivo com o Gabriel Pelizzari. E aí, após o almoço, lutas marciais com o pessoal das academias. Vai ser uma apresentação bem legal. E aí segue a programação com shows de banda de rock, homenagens, enfim. Acho que será aí uma das maiores festas de motociclismo na nossa região. E fala aí pra gente, vai até que horas esse evento? E fala aí dessa segunda edição, muita gente envolvida aqui nessa programação. Então, não tem hora para acabar, na verdade, né? Mas assim, a gente tem um sorteio de uma motocicleta. A entrada é 50 pila e 2 quilos de alimento não perecível. Esses 2 quilos de alimento não perecível, se você não trouxer, você paga 10 pila, não tem problema. E assim, a gente... O sorteio vai ser bem tarde, vai ser lá por volta das 7, 8 horas. Mas durante o dia tem vários sorteios. Quando você compra a entrada, tem uma fitinha com a numeração. E essa fitinha também, ela, além dessa numeração, ela dá direito a sorteios que serão feitos de meia em meia hora. Serão capacetes, luvas, enfim, uma gama de atrações aí, uma gama de prêmios também. E aí a gente quer estender esse convite aí de coração para toda a população, que acho que vai ser a maior festa que a gente já fez em todos os tempos aí. Tá ok. Muito obrigada, Juliano Petec. Como eu falei, essa é a segunda edição do Rock Motors. E aí, o Lucas vai mostrar aqui para você que está em casa. Olha só, a galera já se preparando aqui, uma praça de alimentação. Aqui também terão alguns estandes, exposição, sorteios, como Juliano Petec, algumas apresentações. Aqui também, olha só, uma lojinha com looks aí para quem curte rock and roll. E também alguns estandes ainda sendo montados aqui no local, terão exposições de motocicletas. Então será um dia muito bacana, como o Juliano falou, até o final do dia. Você que está em casa, está sem nada para fazer nesse feriado? Chega aqui na Chácara da Record, aqui nesse evento, segundo Rock Motors Sorriso. Com imagens de Lucas Torres, de volta aos estúdios do Balanço Geral.